Fala aí, rapaziada do MEI, beleza? Quem tá falando é o Koi, e já se prepare que hoje vai ter os melhores memes e imagens. Lembrando que o melhor comentário vai ser fixado. Se curtir, dá um like no vídeo e se inscreve, tamo junto! Vocês podem me bater até que estejam satisfeitos. Visão do Naruto, minuto depois. Que foto torta, cadê o ângulo? O fotógrafo tá com mal de Parkinson, só pode. De resto, tá perfeito. Caraca, a Range é mó gostosa. Vixe, é homem? Caraca, o Range é mó gostosa. Vai, continua mesmo lendo macho se comendo com a sua família do lado. Foguenta. Se você ignorar o Zoro pai de família, tu vai ter um filho esse ano. Então deixa o like pra não ter um filho. Figurante nos outros animes. Figurante em Jujutsu Kaisen. Oi, Aoi. Como eu conto pra minha mãe? Vocês morreriam por alguém? Sim. Quem? Qualquer pessoa, o importante... Eu te amo. Eu não te amo. Tô nem aí. Obrigado. O amor traz dor. Ah, eu também te amo. Né? Só usa porrada que não se garante nas palavras. Personagem bem construído é aquele que sai disso pra isso. Me conte piada. Aqui está. Qual a diferença entre uma lagoa e uma padaria? Na lagoa sapinho e na padaria a sapão. Google. Eu. Acordar cedo, ok? Acordar de bom humor aí já é demais. Todos os meus estados de espírito em uma só imagem pra vocês. Jovens são vistos usando lixo como oferenda para invocar o próprio demônio. Eu sou Starosa, o mandamento do amor. A gente vai morrer. Eu sou o pecado do leão, Lord Scanor. A gente vai viver. Aquele momento que você não sabe se está assistindo Nanatsu no Taizai ou Naruto. Na volta a gente compra, filho. Uma técnica de ilusão desse nível não funcionará comigo. Sai. Oi. Sai. Oi. Sai, pô. Tô mandando sair. Ah, tá. Foi mal. Tobirama, agora imagine muitos Uchihas juntos. Um cemitério. Isso que acontece com quem sai sem pagar o miojo. Vacilão. Vamos, Sasuke. Pedala, pô. Mas só pode ser meu dia de sorte. Mais alguém além de mim achou o Deidara e o Boruto parecidos quando estão emburrados? Boruto. Deidara. O que Hiruzen disse? Aos 7 anos, ele já raciocinava exatamente como um Hokage. O que fãs do Itachi entenderam? Aos 7 anos, com apenas 2% do seu poder, ele era mais forte que os 5 Kages. Também possuía o chakra do Rikudo e as células do Hashirama. Quando eu assisto um anime bom, mas pouco conhecido, e não tenho ninguém pra conversar sobre ele. Credo, você é muito grosso, com quem que você aprendeu a ser assim? Eu. De qual torre eu deveria me jogar? Escolha. Onde você aprendeu a ser elogio desse jeito? Bem... Quando o professor disse que só vai liberar depois que der visto no caderno. Professor, por favor, viste meu caderno imediatamente. Meu quarto é um lugar sagrado. Toda vez que minha mãe entra, ela diz... Meu Deus. Deixa o like e se inscreve. Professora, vocês entenderam? Eu olho no ventilador rodando. Uau, como roda certinho. Minha mãe, bonito, né? Eu não sendo minha irmã na LX. Povo da sala discutindo por alguma coisa. Eu. O que houve? Estava dormindo. Eu. Hoje eu vou me declarar pra ela. Não tem nada que possa me impedir. Timidez. Amigo, estou aqui. Quando o professor começa a falar as notas em voz alta.
quando você está jogando online, escuta a mãe do seu colega brigando com ele. Hihi, que trouxa. As primeiras youtubers que eu assisti. Ai, Carlos. Então, eu terminei esse livro e não tenho ninguém pra conversar sobre ele. Eu. Senta aqui, conta tudo. Aquele momento que você vende todos os seus equipamentos para comprar uma arma melhor. Eis que você tem 9 anos e sua mãe tá moscando. Ligando pro bom dia, Zia. Alguém, gato preto dá azar. Fique longe dele. Gato preto. Minha mãe, deixa esse cachorro em paz. Eu. A propaganda. Pessoalmente, a realidade tende a ser decepcionante. Nossa, mas por que você gasta tanto dinheiro com livro? Papel. Chegou a pulseira que dá choque quando você passa nervoso. Eu no segundo dia de uso. Estudar bastante para a prova. Pegar a professora. Vejam ele se dar bem. Deixa o like e se inscreve. Yeah! PS2. Roda o jogo pirata arriscado, o filme disco de Makita, online, Linux e pendrive. PS5. Ai, tô quente. E se o professor vier? É só comer. Mas o que eu faço quando terminar de comer o professor? Convenção das pulgas cachorroplanistas. O cachorro é plano. Eu. Visto uma roupa preta. Minha família. Você é do rock? Eu. Explicando pra minha mãe que seria uma ótima ideia vender meu irmão. Minha mãe que já está pensando em vender os dois juntos. Quando seu amigo não está online? Quando ele fica online? Quando vocês vão jogar? Se duas pessoas com poder de ler mentes lerem a mente um do outro, estariam lendo a própria mente? Necessito de liberação. Quando a cremosa fala que tá sozinha em casa? Accelerate. Fui ver os peixes passando e do nada apareceu esse monte de gente. Lixeiras foram inventadas em 1883. Pessoas em 2021. Cão fofoqueiro ganha torre de vigilância para espiar vizinhança na quarentena. Uber, somos uma empresa séria. Motoristas, aceitamos xerecard. Toda criança encapetada tem essa energia. Aquele filme lá, A Viagem de Cirilo. A Viagem de Cirilo. Kryptonita, moscano, Bruce Wayne, eu compro. A obra do governo em 4 anos. Um indiano com um pau. Alguém sabe me dizer se isso aqui pode ser uma aranha marrom? Me parece mais um tornozelo, mas posso estar errado. Todo cuidado é pouco. Ferver na água antes de tomar para matar os vírus. Você pode até ser grande, mas tá no easy. Santos Dumont voando. Irmãos Wright voando. Pai, entrega meu currículo lá na firma. Tô com vergonha. Moçalski, qual a situação? 95% de que a gente já era. E os outros 5%? Aventura e glória, como nenhum pinguim jamais viu. Sem tatuagens de cadeia e seus significados. Por que faz calor à noite se não tem sol? O asfalto, ele esquenta tanto quanto tá o sol. Que quando anoitece ele ainda continua quente. Mas eu não durmo no asfalto. Austrália nos filmes. Austrália na vida real. Meu papel era te fazer feliz, mas você limpou com ele. Seus ancestrais estariam orgulhosos de você? Não. Sim. A Red Dragon patrocina o traficante e o PM ao mesmo tempo. Piadas com sua mãe. O cara com dois pais. Sua mãe é tão feia que seu pai teve que arranjar um marido. Hoje vou beber até esquecer meu nome. Yakut.
A maioria das pessoas assistindo filmes de terror. Que medo. Assistindo filmes de terror. Não entra aí, seu retardar. Aí você compra uma tartaruga na Deep Web. Eu quando gosto de uma música, mas não sei qual é o nome dela. Como se chama aquela música que faz... Eu. Minha mãe falando que nunca me bateu. Eu. Olha que véia mentirosa. Quando seu pedido na lanchonete vem errado, mas você é introvertido. Isso é exatamente o que eu queria. Minha mãe, deixa eu ver seu celular. Eu. Tá sem gasolina, kkk. Eu matei o dragão. Eu montei no dragão. Eu treinei o dragão. Bem, o que o burro fez com o dragão? Sabemos bem disso. Thor, a mãe disse que é minha vez de segurar o Mjolnir. Não fica assim, é só um jogo. O importante é se divertir. Eu quando perco. Que ódio. Um dia você é jovem, no outro dá nem 20 horas e você já tá assim. A piada foi há 15 minutos. Não tem mais graça. Eu. Pedreiro, vê se ali a massa tá boa. Eu no primeiro dia. Tô solteiro porque Deus tem algo especial pra mim. Deus, não tenho. As pessoas, tomar um copo de suco natural ou um copo de leite pela manhã é tão saudável? Eu concordo. Coquinha gelada!